Vai, já venho, amigos. Vou ali à casa bem rápido, buscar alguma coisa para comer, senão desmaio. Vai, já venho, amigos. Vou ali à casa bem rápido, buscar alguma coisa para comer, senão desmaio. Canavó. Para cima, senhores! Oh, meu Deus! Sério? Mesmo? À frente! Oh, meu Deus! Epa! Deu uma amarrada. Ok, silenciadores. Olha os legs dos meus jogadores. Tudo tão lento, tudo tão. Olha isso. Não tem que dar, mano. Disse do caralho essa merda, mano. Olha, onde é que ela vai? Amor, não fuges. Olha, olha a mim. O que é que eu fiz, senhor? Olha, senhor. Já veio uma castanhada da mulher. Oh, senhora. Você vê. Trancado. Olha. Estou só ao futebol. Não vai para lá. Agora tenho aqui os outros comandos para partir o resto. Porque eu tenho que os abrir, mano. Este abre-o. Este abre-o aqui um bocado. Já não vai ser preciso a parafusadora. A parafusadora. Já está aqui aberto ao meio. Vão ver? Ah, mano, eu não acredito nisto. Não acredito nisto, mano. Que isto não é gol. Isto não é gol. Isto não é gol. Isto não é... Nunca vi. É completamente drogado. Isto! Olha o Neymar, amigos! Olha o Neymar! Olha como é que está o Neymar, o corpo dele! Quem é que é caca? É o caca! Quem é que é caca? É caca, o Sporting! O Sporting? O Sporting? Não, o Sporting não é caca, filho! Estás confundido! Filho, o Sporting é grande, diz lá! Grande. Ah, grande.